abro os olhos pra fé e começo a entender o que é mais importante para mim. Abro os olhos pra fé, pra tentar compreender como pôde alguém me amar até o fim. Antes eu ouvia só falar de Deus, e agora eu posso ver com os olhos meus. É assim a forma que Deus fez pra ter seus filhos perto outra vez, dando a vida do seu filho. É assim como o homem faz pra ter de volta a sua paz, fechar com Cristo um compromisso, sua voz obedecer, em seu amor viver. Vale muito a pena crer. Abro os olhos pra fé e contemplo o céu se abrir, derramando a graça que Deus já proveu. Abro os olhos pra fé e contemplo o céu se abrir, derramando a graça que Deus já proveu. Vou deixar toda a fé superficial pra provar seu amor que é tão real. É assim a forma que Deus fez pra ter seus filhos perto outra vez, dando a vida do seu filho. Como o homem faz pra ter de volta a sua paz, fechar com Cristo um compromisso, sua voz obedecer, em seu amor viver. Vale muito a pena crer. Diante de Deus fez pra ter seus filhos perto outra vez, dando a vida do seu filho por mim. É assim como o homem faz pra ter de volta a sua paz, fechar com Cristo um compromisso. É assim a forma que Deus fez pra ter seus filhos perto outra vez, dando a vida do seu filho por você. É assim como o homem faz pra ter de volta a sua paz, fechar com Cristo um compromisso. Ah, boa noite pra você que tá em casa. É muito bom começar o programa assim, nesse clima. Que música gostosa de ouvir, Beth. Boa noite, seja bem-vinda. Boa noite, obrigada. Veio diretamente de São Paulo, pegou trânsito, tava tudo certo. Como é que foi? Pegamos um pouquinho só de trânsito. É, mas chegamos antes da chuva, graças ao bom Deus. É, aqui em São Paulo tá chovendo, o tempo fechou aqui no finalzinho da tarde, né? De repente ficou tudo escuro. Mas seja bem-vinda, viu? Apresenta o seu companheiro César hoje aqui com a gente. César Coutinho veio me acompanhar aqui no violão. Seja bem-vinda. Essa música é de composição? Minha, em parceria com Wesley Camargo. Seja bem-vinda. Daqui a pouquinho a Beth vai cantar mais um pouquinho pra gente. E agora, boa noite, Chapolin. Eu estou enganado. A Elizabeth, ela veio aqui, né? Tem um pouquinho de tempo, junto com o pessoal da Nova Semente, não foi? Vocês fizeram um projeto no Uruguai. Sim, novembro. Muito bom. Fomos em novembro à missão do Uruguai e viemos no programa, se não me engano, dia 11 de dezembro aqui. A mesma missão que a Bernadette estava, né? Então, nossa, um Bernadette é o nome da minha mãe. O nome de sua mãe é Bernadette, olha só. Mãe, um beijo para você que está me assistindo. O nome da minha segunda mãe é Bernadette também. A Bernadette que eu conheci lá na Nova Semente. Ela é uma telespectadora assídua aqui da TV Novo Tempo. Um abraço para a Bernadette, que está sempre assistindo a gente. É raro e para o pessoal da Nova Semente também. É raro encontrar uma Bernadette, mas as Bernadettes são, ó, gente de ouro. Boa. Olha, se foi igual essa Bernadette, é gente boa, né? Muito. Gente boníssima. Chapolin, boa noite. Os nossos noite, internautas Lu. Aí já estão tá dando boa já noite. Já tem muita gente participando. Inclusive, aqui, olha só.
Ah, vamos ver, tinha um comentário bacana aqui, olha só. A Débora Eloy, ela falou assim, aumentei o volume ao ouvi-la cantar. Muito bonita a sua voz, falando da Elizabeth, não da minha, claro, né? Mas tem aqui também um rapaz que eu acho que conhece você, Elizabeth, porque ele falou assim, cadê a mensagem dele? Tá aqui, ó, no Facebook do Conexão. É o Wesley Camargo. É o meu parceiro de composição. É o parceiro de composição. Ele inclusive, ela acabou de falar o nome dele, né? Deve conhecer. Olha só. Olha, olá, Luciano. Olá, Chipolin. Eu sou o Wesley Camargo, amigo da Elizabeth Araújo. Era para eu estar aí com ela. No caso, ele ia vir aqui assistir o programa. Não pôde estar aqui, mas ele manda um beijo, um abraço para você. Um abraço, Wesley. Agora é o seguinte, Chipolin. Quero dar um recado muito especial para quem está em casa. Neste sábado, às 4 horas da tarde, vai ter conexão especial, olha só, de especialíssimo, sábado. Especialíssimo, Luciano. Um programa ao vivo de uma... Ao vivo não, um programa de uma hora para falar um pouco dessa mobilização social jovem, comunitária, adventista, mundial. O negócio aqui é Impacto e Esperança, junta tudo, já. É verdade, só que é mundial. É o Dia Mundial de Ação Jovem e você hoje é desafiado a sair da sua casa. Serão 24 horas de ação comunitária. Começa quando? Vai até quando? Começa dia 19. Dia 19, que é sábado, não é isso daí? Dia 19 é sábado? Só me confirma. Dia 15, durante 24 horas, uhum, todos os jovens em todos os lugares do mundo estarão fazendo trabalho comunitário, trabalho voluntário e trabalho missionário também. E olha, o especial é no sábado, né? Então, o nosso especial Conexão é no sábado. Você vai saber o que os jovens estão realizando em toda a América do Sul. E por falar em América do Sul, às 4 horas da tarde. Das 4 às 5, aqui na TV Novo Tempo. E por falar em América do Sul, Chipolin, não poderia deixar de convidar hoje uma jovem hoje argentina. Hoje o programa está internacional, né? Ano de Copa tem que trazer uma argentina aqui no Conexão, né? Não, não vou falar que pena que é argentino, não, mas... Ah, eu sabia! Olha, como diria, é um argentino gente boa. Né? Olha, obrigada. A Janina é minha amiga, gente, olha, é uma argentina, ó. Brincadeira, Janina, eu conheço vários argentinos que são ótimos, né? Todos que vêm pro Brasil são gente boa. Mito, Chipolin. Eu não sei por que tem essa rivalidade, porque todo argentino que eu conheço é gente boa. Então, é só questão de se conhecer melhor, né? Deixar o espaço aí pra se comunicar. Esquece o futebol e foca nas amizades, né, Janina? Exatamente, exatamente. Só não tocar nesse assunto que já tá ótimo. Tudo certo, né? Ô, Janina, agora explica pra gente essa necessidade de urgência que o mundo tem, de que os jovens, eles sejam mais impacientes, né? Que saiam dos bancos da igreja, que saiam de dentro das suas casas e vão às ruas, vão às suas comunidades mostrar o evangelho prático, né? Exatamente, que esse é o esquema do evangelho, na verdade. O evangelho não é só para ouvir. Há muitos anos parece que a gente só se acostumou com essa ideia de eu sou religioso, acredito em Deus, eu vou para a igreja e acabou. Tipo, igreja por um lado, minha vida espiritual por um lado e minha vida secular, minha vida real pelo outro. E a sugestão dessa campanha é justamente isso. Pensar na crença, na nossa crença em Deus como uma coisa para viver todos os dias, uhum, no dia a dia, não só dentro da igreja, não só na hora do sermão, mas não a gente... teoricamente, não, né? Mas na prática. Exatamente, mas na prática e falar para as outras pessoas de Deus. Porque sabe, Luciana, quando a gente fala para outras pessoas de Deus, a gente acaba conhecendo mais Deus mesmo na nossa vida, vendo Ele como Ele atua na nossa vida, como Ele age na nossa vida. E realmente, assim, a experiência do serviço, da ação, de conversar com outras pessoas, de falar para elas de Deus, de ajudar também, né? É bom para as pessoas, mas é ainda melhor para quem serve, pra né? Quem é uma serve. Troca. E vai crescendo nesse relacionamento espiritual e também social, né? Com as outras pessoas. É um relacionamento vertical e horizontal, exatamente, né? Exatamente. E agora, para você entender um pouco mais sobre esse projeto que vai acontecer em todo mundo, Dia Mundial de Ação Jovem, você confere esse VT agora. Roda aí. A child wondering where her next meal will come from. A woman without a home, forced to sleep in the street. A forgotten grandparent with no familiar face to brighten their day. A family unable to care for their everyday needs. People that we pass every day, but have stopped seeing. It's a human problem. Today or 2,000 years ago, in Uganda or America, China or Brazil. Instead of passing by, what would happen if we, Seventh-day Adventist youth, stopped and helped?
If each of us in our own corner of the world reached out to those in need and made a difference in being the hands and feet of Jesus. On Sabbath, March 16th, 2013, we tried an experiment. Instead of going to church, we, the Adventist youth, went out and lived the sermon. In our towns, in our countries, in our world. In 24 hours, 8 million youth made an impact in others' lives, bringing the gospel to our communities through acts of kindness. This year, we can do more. We spend most of our Sabbaths studying what it means to be followers of Christ. It's time to take one Sabbath and live out the sermon. This year, we can touch a life. We can transform a community. We can change the world. Muito bom ver aí que está todo mundo se mobilizando no país e no mundo inteiro para essa ação social. E a gente vai falar um pouquinho mais sobre esse assunto, mas eu quero começar mandando um abraço para um parente da Luciana. A Luciana é o seguinte, ela tem um monte de parentes no redor do Brasil. E a audiência do Conexão Jovem muito se dá pelos tantos familiares que ela tem. Vou começar mandando um abraço aqui pelo Felipe Ferro, seu primo, meu primo Luciana. Querido. Eu quero mandar um abraço para o Felipe, para a Aninha, para a Hortência, para a Ivana, que é a família Vamos ficar até o final do programa mandando um abraço aqui. É o seguinte, o Felipe, ele também realiza um trabalho social com o pessoal da Maranata, então tem tudo a ver. O abraço tem essa... Trabalha com construção de igreja em toda a região aí. Exatamente, no mundo inteiro, no mundo inteiro. E aqui no Brasil, na maioria no Nordeste e Norte do Brasil. Quero mandar também um abraço para o Alexandre Medeiros, ele pede para mandar um abraço para a esposa dele, a Rose, e a filha Ana Clara. Eu não poderia deixar de mandar um abraço também para a Lídia Mesquita, que está sempre conectada com a gente. Elizabeth, a gente vai falar um pouquinho sobre essa mobilização social com jovens nesse próximo sábado. Uhum. E você tem um pouco dessa experiência, né? Você veio aqui esse ano no Conexão, a gente abordou um pouco sobre esse assunto de serviço. A gente tem um guia de estudo que a gente aborda aqui no Novo Tempo, no programa Código Aberto, que está falando sobre discipulado, né? Uhum. Tem tudo a ver com isso, esse tema que a gente está abordando hoje. Como que é essa experiência de servir? Você esteve no Uruguai ano passado, né? Estive com um grupo de 32 voluntários, se eu não me engano. Fui a última voluntária, inclusive, a chegar no grupo. E nós fomos em uma missão ao Uruguai, na cidade chamada Tacuarembó, onde já havia um bom tempo, se eu não me engano, 20 anos, que não havia mais batismo, não só na cidade, como no Uruguai. E foi um grande desafio através do pastor Brian, e ele desafiou a nós da comunidade Nova Semente, através do pastor Felipe Tonasso, que fez o desafio para a comunidade e nós fomos lá engajados. Vocês também realizaram um trabalho social, né? Sim, nós tínhamos, o carro-chefe era o programa Viva Melhor, onde nós estávamos lá em voluntários na área de nutrição, de odonto, fisioterapeutas, médicos... E através da feira de saúde, esses atendimentos de saúde, era a oportunidade que a gente tinha de apresentar a Deus de uma maneira mais tranquila. Mesmo porque lá é o Estado laico ferrenho mesmo, vale mesmo. O Uruguai é o único país da América do Sul que ele é constitucionalmente ateu. Isso. O governo se considera ateu. Então, é realmente são pessoas muito difíceis de falar de Deus, assim. Porque aqui no Brasil... Já é difícil falar de Deus, mas mesmo assim, o Brasil é o país que mais acredita em Deus no mundo. Não sei se você tinha ouvido isso. Uhum. Mas, então, assim, mesmo que você não acredite, é a mesma coisa, mas os dois acreditam em Deus. Nesses países ali... A religiosidade é muito forte, né? Exatamente. Nesses países ali, você não pode nem falar de Deus, que a pessoa já fica bem, bem desconfortável. Então, é um desafio, realmente, chegar nesses lugares. E agora a Elizabeth canta pra gente. Que música que você canta agora, Beth? Uma música que tem como título Curado, e ela é baseada num texto bíblico de 2 Pedro 2:24. E ela vai falar sobre a cura que Deus traz hoje, inclusive a cura física. Não o criei para ser.
escravo da perdição. Eu tenho poder pra você ser vitorioso. Invoque meu nome com fé que eu o liberto. Fui eu mesmo que levei em meu corpo os seus pecados sobre o madeiro, para que você morresse para o pecado e vivesse para a justiça. Por minhas feridas você foi curado. Por minhas feridas você já foi curado. Seu desespero, eu ofereço esperança. Para as enfermidades, eu trago a vida e a abundância. Comece a olhar para mim e você será salvo. Contemple meu rosto e você será transformado. Fui eu mesmo que levei em meu corpo os seus pecados sobre o madeiro, para que você morresse para o pecado e vivesse para a justiça. Por minhas feridas você foi curado. Morresse para o pecado e vivesse para a justiça. Por minhas feridas você foi curado. Por minhas feridas você já foi curado. Você já foi curado. Elizabeth, hoje aqui no Conexão. E olha só, Janina, eu estava vendo aqui, para esse dia de missão de ação mundial jovem, nós temos um aplicativo, né, que você pode baixar, está aparecendo aqui na sua tela, como você pode baixar esse aplicativo. Eu vou abrir. Tem tanto para o iPhone como para Android também, tá? Né? Então é só buscar lá ou no Play Store ou no App Store. Ali dentro você pode ver. Você tem ali como mostrar? Eu tenho. Não, já entrou? Já entrei aqui, ó. Eu quero mostrar. Esses jovens aqui, eles já postaram a foto deles, ó. Mostra aqui. Então, tá, esse aplicativo, vocês vão poder ver depois bem ali, tem um mapa do mundo inteiro, né? E a ideia é mostrar justamente todos os jovens do mundo inteiro nessa ação, postando fotos nos seus países e aparecendo ali a marquinha. É bem simples. Eu vou ver se eu consigo postar a nossa foto aqui. Tá, vamos lá. Moranguinho, vem cá. Deixa eu mostrar aqui pra quem tá em casa. É bem legal porque você pode interagir com várias pessoas. Eu acho que a internet... Ó, não consegui. Vamos tentar aqui. Enquanto isso, Janina, você
Você me informou que no sábado nós vamos poder assistir a programação mundial através desse aplicativo também, exatamente, né? Exatamente, porque o mais interessante desse projeto é que ele é mundial. Então vai estar acontecendo no mundo inteiro e em vários países eles vão estar fazendo programação ao vivo, mostrando o que eles estão fazendo e vai tudo aparecer aqui. Nessa, também na internet, mas também aqui nesse aplicativo. Então, se vocês descarregam o aplicativo, já vão poder assistir, postar fotos do que vocês estão fazendo, podem entrar ali e sincar com Facebook, Twitter. É super interativo. Parece propaganda, né? Gente, não, eu ia perguntar isso, Janina. Eu não recebo nada por isso. Eu ia perguntar, ou a Janina fez esse mas aplicativo... Mas é que vale a pena, é muito legal. Ou ela está ganhando legal. Por isso, é a garota Chapulinha. Propaganda. A nossa foto está sendo postada. Como que é o nome do projeto mesmo? É a garota Ação Global. Ação Global, você viu? A nossa foto está sendo postada aqui. Você está postando? Então, é muito legal o aplicativo. E o interessante é justamente essa interatividade jovem, sabe? De poder ver o pessoal... mas nem que não fosse interessante. Depois do que você falou, eu vou instalar agora no meu aqui. Então, agora, isso é muito legal porque dá pra gente... É muito emocionante até você ver pessoas do outro lado do mundo. Né? Que tá enchendo o Brasil já. Tá cheio. Assim, que acreditam na mesma coisa que você acredita e nós percebemos que a nossa igreja é uma igreja jovem e uma igreja mundial, né? Exatamente. Temos pessoas em vários lugares do mundo e durante o dia 15 de março, 24 horas de ação jovem, você é desafiado a sair da sua casa, sair da sua zona de conforto para levar a mensagem de Jesus e ajudar outras pessoas. Na verdade, é uma ação pontual de 24 horas, mas esse tem que ser o nosso estilo de vida todos os dias da nossa vida até Jesus voltar, né? É só um exercício para depois aplicar todos os dias, né? De alguma forma ou de outra. Não é todos os dias que a gente pode, sei lá, ir para um hospital, alguma coisa. Mas a gente todos os dias se encontra com pessoas que estão tristes, que não estão bem. Uma simples oração pode fazer a diferença, exatamente, já é uma ajuda. Um sorriso agora, faz a diferença. Com certeza. Lu. Então a gente tem que ser jovem de ação positiva. Atitude, né? Atitude, atitude, exatamente. Agora eu quero reforçar aqui que, na verdade, esse dia de Ação Mundial Jovem não é apenas para quem é adventista. Você que é de qualquer outra religião, ou se você também não tem religião, sinta-se à vontade de fazer parte desse projeto que vai ter uma duração de 24 horas, é você ajudar alguém, o seu vizinho mesmo ali do lado. Ou se você gosta de aplicativo. Pois é. Porque só pelo aplicativo já... Ó, e eu já instalei no meu aqui, Luciana, e já carregou, já baixou. Funcionou, gente. Acha a gente aí. Também é difícil achar você aqui no meio do mundo inteiro. Tá, tem que buscar Jacareí e aparece a foto. É só aproximar. Jacareí tá no mundo, cara. Olha, Jacareí direto, Jacareí para o mundo aqui. Cadê? Eu vou até chegar perto de você aqui, Luciana, que eu quero ver se eu te acho aqui. Tem gente conhecida. Tem que mostrar ali pra câmera. Olha, eu achei a Deise Jacinto, que é aqui, ó, tá aqui a Luciana Santana, tem até Glaucio, gente, do Caixa de Música, o negócio tá bombando. Você viu? Postei como ninguém me apresentou esse negócio antes, eu vou desinstalar o Instagram da minha rede. Tava muito concentrado, trabalhando Chapolin, aí não Luciana, deu pra... quero mandar um abraço aqui, antes que acabe o programa. Manda, Chapolin, manda que tá acabando. Pra Rebeca Fernandes, hoje é o aniversário dela, ela tá participando com a gente, assistindo Conexão e postou aqui que hoje é o aniversário dela, então... Feliz aniversário. Quantos anos? Posta aqui pra gente. Eu não vou divulgar a idade, não. E o Emerson não Santos... Não fala, senão ele fala. Tá? Não pode falar, eu prometo que não vou dizer. Só se eu esquecer. E como eu esqueço sempre, eu vou dizer. Emerson Santos, ele tá querendo saber, Luciana, tá querendo saber mais sobre esse projeto Global Mission, aí, Youth Mission, ligadinho no Conexão. Agora é o seguinte, se você quer conhecer um pouco mais sobre esse projeto, o site está aparecendo aqui na sua tela, acessa, tem mais informações lá. Agora, dia 24, essa ação vai começar à meia-noite e vai... 14. Não, 14, isso, dia 14. Uhum. Ela vai, começa na meia-noite... De meia-noite a meia-noite, gente. São 24 horas de ação. Faz o seguinte, procura uma igreja adventista mais próxima da sua casa, conversa com o seu líder jovem. Ali a foto, ó. Achei você, com certeza, achou? Com certeza vai ter o projeto Vida por Vidas, que é o projeto de doação de sangue, que acontece em toda a América do Sul. Missão Caleb também. Teremos jovens nas ruas e você pode procurar o seu líder jovem para saber qual atividade que vai ser desenvolvida na comunidade aí mais próxima, não é isso? Exatamente. E se achar na rua alguém fazendo atividade também, pode cumprimentar, fala aí, eu assisto ao Novo Tempo. E se você não encontrar alguma igreja adventista, não tem problema, você já está sabendo que dia 15 serão 24 horas de ação, então você pode
juntar ali o pessoal na sua casa e fazer uma boa ação nesse dia tão especial. E assistir o programa especial, né? Com certeza. Próximo sábado, às 4 horas da tarde, aqui na TV Novo Tempo, Conexão Especial, você vai saber o que está acontecendo em toda a América do Sul nesse dia de Ação Jovem. Você é o nosso convidado. O Felipe Tonasso esteve conosco também. O programa está imperdível. O nosso Conexão já está acabando, Janina. Passa rápido, né? Muito rápido. Espero que você mais vezes, viu? Quando a gente fizer o aplicativo do Conexão, eu chamo a Janina. Me chama, né, pra mostrar. Vamos contratar essa menina pra divulgar, que eu... Todo mundo, baixa lá. Eu não sei como o Steve Jobs viveu sem Janina. O Mark Zuckerberg, que é o criador do Facebook. Gente, olha só, hein? O aplicativo, pra você baixar o aplicativo, tá aparecendo aqui na sua tela, baixa, porque vale a pena, é muito legal. Ontem eu fiquei lá, Chapolin, procurando várias pessoas ao redor do mundo aí que vai participar. Eu até esqueci que tem programa, já tô me cadastrando aqui nesse aplicativo, vou ficar aqui até terminar. Chapolin, muito obrigada. Muito obrigada não, você tá aqui, é a Janina aqui, muito obrigada por sua participação. Eu sempre falo obrigada pra você, né, Chapolin? Prazer ter essa o Chapolin aqui. Luciana, é um prazer. Valeu, Chapa. Senhora, até amanhã. Não, até segunda-feira. Até segunda-feira, 7h30 ao vivo. E vamos aí, galera, nesse sábado, fazer parte dessa ação global aí e ajudar um pouco as pessoas que precisam. E se você participar, tira uma fotinha e participe no Instagram da Janina. No Instagram, no aplicativo da Janina. Gente, boa noite. Até segunda-feira, às 7h30 da noite, ao vivo aqui na TV Novo Tempo. E sábado, lembra aí, anota na sua agenda, às 16h, Conexão Especial, Ação Jovem Mundial. Você é o nosso convidado. Mais música agora com Elizabeth e o César. Ô, Chapolin, vamos achar aqui os nossos amigos. Deus, cansei, quero mudar. Quero algo novo pra mim, novo sorriso, novo caminhar. Tentar sozinha não dá.